24 hours, I need more hours with you. E é direto agora da loja mais charmosa de decoração aqui de Porto Alegre, a Loft, é claro, que a gente vai mostrar as novidades da semana. E hoje eu estou com a Lia que sabe tudo, gente. E a gente começa com boas notícias, não é, Lia? Maravilhosa notícia. Promoção! A gente está em liquida, nossa tradicional liquidação de julho. Toda loja tem desconto. Tudo? Tudo, toda loja. Não, me digam se dá pra perder descontos da Loft, né? Nem é que a gente faz liquidação mesmo. Não, e as coisas são lindas, não é sobra de mercadoria. Aham, não. As coisas são maravilhosas. E a Lia separou essa mesa hoje pra gente mostrar pra vocês. Maravilhosa. Mostrar um pouquinho da diversidade do produto de você, dos produtos de vocês, não é, Lia? Por exemplo, aqui nós temos essas toalhas que são de uma designer, da Fernanda Mourão, que ela faz a estamparia. Sério? Ela cria estamparia. Ai, que bacana. Então nós temos diversas toalhas delas que são exclusivas. E vocês têm muita coisa exclusiva aqui. Muita coisa exclusiva, muita. Não, imagina tu ter uma mesa bacana com uma toalha que ninguém vai ter igual, é, né? É. Aí essa loçaria também tá toda em promoção. Os suplás, aí a gente colocou aqui umas sugestões, né, de montagem de mesa com as louças, ó. Diferente, para deixar uma mesa maravilhosa para receber, né, a família ou os amigos com uma mesa linda. Ou pra gente mesmo também. Pra, né, gente, eu mesmo adoro. Sabe que eu acho que tem que ser todos os dias. É. Eu acho que é uma recompensa pra gente. Com, né, certeza. Não, e o que são esses, essas pratos bandejas, giratórios? É, são pratos giratórios, não é? A gente colocar olha no centro aqui, da mesa, né? Pra olha servir. Aqui. Colocar os pratos para servir, temperos. Não, e há um tempo atrás a gente só encontrava os transparentes ou de madeira, não é? Essa coleção tá belíssima. Olha que coisa, dá todo linda. Um charme. Fica lindo para colocar em cima da mesa, área gourmet, churrasqueira. Que é isso aqui, que era um close nisso aqui. Olha que coisa mais linda. Os vasos, os cactos. Um monte de coisa linda, né? Essa composição aqui também que a gente fez, né? Com as peças da Patrícia Maranhão, né? Maravilhosa. Que já entrevistaste aqui na loja. Não, e essas peças são bem diferentes daquilo que ela faz normalmente. E a coleção nova dela também. Não, olhem o que é esse vasinho de flores, gente. É, é belíssimo. Que também pode entrar em qualquer ambiente, claro, da casa, né? Ambiente. Quarto, sala, né? No escritório. Tem uma maneira uma proposta ser divertida bem de alegrar o dia, né? Essa linha que a gente viu aqui, também a gente tem bandejas. Ai, que legal. Né? Que podem ser usadas também para colocar no lavabo, colocar perfumes, para colocar o chazinho. Super então, chamada. São peças que são muito versáteis porque podem ir para qualquer lugar da casa. Claro. Né? E aí dá todo aquele charme. Né? Bota charme nisso, não é, Lia? Lia, o que é essa fruteira? Que vocês têm uma linha assim em ferro também, super legal, né? Olha que legal, gente, isso aqui. É uma peça bem bonita. A gente bem tem essas bonita. Em preto e tem o rosê também. E tá tudo com desconto. Não, e o engraçado é que as peças da Loft, apesar da modernidade, porque isso aqui é uma peça super moderna, tu coloca na cozinha, a cozinha fica querida, ela fica com cara de cozinha de vovó, né? Vocês têm essa característica, não é, Lia? Então, e, gente, um produto que a gente procura escolher coisas que ser, que deem beleza para o ambiente e que sejam claro. Úteis, né? E dar aquele toque da decoração para, né, ficar um ambiente bem bonito mesmo. E a Loft é toda assim, gente. E quando a gente pensa que ela está em julho na tradicional liquidação, melhor, né? Então tem que correr para pegar as melhores coisas, não é? Porque daqui a pouco a coleção até, nossa está na loja. Até o dia 28. Até o dia 28? Então tá, toda a loja tá com 15%. Então temos mais 10 dias pela frente. Isso. E assim, ó, mas já veio bastante gente no final de semana. Então isso que tu falaste é importante o pessoal se apressar para vir. E aí o que tiver com etiquetinha vermelha e amarela, 30%. Etiquetinha azul, 50%. E o que não tem etiqueta, 15%. Tá toda a loja em liquidação mesmo. Melhor não pode ser, não é? Aqui na Marilã, quase esquina com a 24 de outubro, número, Lia. 884. 884. E não esqueça também de vir no sábado comer o brunch aqui no fundo do corredor, onde tem um café muito maravilhoso, porque vale a pena. Vai, Lia, vai. Tá? Queremos todo mundo aqui. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like